Estamos começando mais um 2022, o Brasil que queremos. Seu programa semanal para pensar e propor soluções aos problemas que mais afetam o país. A saúde é um deles. Embora seja um direito de todo cidadão e dever do Estado garantir a toda a população acesso à saúde, como previsto no artigo 196 da Constituição de 1988, a saúde pública no Brasil ainda é um problema que mais afeta a vida dos brasileiros. E os problemas nessa pauta vão desde a escassez e má gestão dos recursos destinados à saúde, à falta de médicos, aparelhos e remédios. Isso sem falar na superlotação de alguns hospitais públicos, nas suas estruturas físicas precárias e nas longas filas de espera que o paciente precisa enfrentar. Apesar de todos esses problemas, o Brasil ainda é o único país do mundo com mais de 100 milhões de habitantes que possui o um sistema universal, público e gratuito de saúde. Os avanços e desafios desse modelo, bem como as principais prioridades para melhorar o atendimento à saúde no Brasil, vão ser discutidos no programa a seguir. Acompanhe. Estamos iniciando é, mais uma atividade do movimento. 2022, O Brasil que Queremos, e hoje teremos um painel intitulado A Saúde Pública no Brasil. A saúde pública é considerada como um dos principais alvos de insatisfação dos brasileiros. A reflexão sobre os tipos de sistema que queremos e que tipo de serviços. Estamos recebendo, será o tema principal do nosso painel. Teremos a participação de três ilustres convidados: é, o cardiologista é, Geniberto Paiva Campos, que foi professor da Universidade de Brasília, é membro da Comissão de Justiça e Paz da Arquidiocese de Brasília. É integrante do Observatório da Saúde do Distrito Federal e é o coordenador do Grupo de Estudos de Saúde do Movimento 2022 O Brasil que Queremos. A nossa segunda convidada é a doutora Ellen de Freitas, médica especialista em saúde pública. Ela tem mestrado em Ciências da Saúde. E é consultora do Comitê Técnico da Área de Doenças Negligenciadas do Ministério da Saúde. E nosso terceiro convidado é Marcos Mandelli, especialista de gestão da saúde pela Fundação Oswaldo Cruz, tem mestrado em gestão de ciência e tecnologia em saúde, foi consultor da Organização Pan-Americana da Saúde. E é consultor da UNASUS e integrante também do Observatório da Saúde. É, quero agradecer a presença dos nossos três convidados e a minha primeira indagação que eu faria para os três é qual é a avaliação que cada um faz sobre o atual estado da saúde pública no Brasil, principalmente no nível do sistema único de saúde. Passaria a primeira negação à doutora Helen de Freitas. Bom, eu me sinto então agradecendo o convite, a, a, a oportunidade de poder comentar sobre esse assunto, qual a gente tem debatido. Eu também participo do, do Observatório da Saúde e isso tem sido esse, esse tema tem sido motivo de nossas discussões. É, eu diria que, do ponto de vista estrito de saúde pública, é, sem entrar o, o conjunto todo, quer dizer, do sistema único de saúde, mais especificamente, se tem coisas grandiosas, isso é inegável. Né? O que se fez e o que se faz, bem se fazendo. É de uma grandeza enorme se nós abrirmos, principalmente estatisticamente, é, é, quando você toma números: né, são 4 bilhões, foram mais de 4 bilhões de procedimentos é, só em área ambulatorial no ano passado. Isso não é pouca coisa. É, eu tive a oportunidade, enquanto trabalhava no Ministério da Saúde, onde trabalhei, de visitar cantos extremamente isolados do país e ver populações completamente isoladas com a sua vacinação atualizada, com a sua vacinação em dia. Então, são coisas, de fato, que é, muitas vezes se, se é, omite em função dos problemas muito grandes que se tem é, também presentes. Então, eu concluiria dizendo o seguinte, a despeito de se ter uma grande ação, de ser um grande programa, de se fazer muita coisa, ainda há uma grande falta, ainda há uma grande lacuna a ser preenchida até que se consiga realmente uma qualidade de saúde que, se possa dizer, é, é digna, satisfatória. Professor Geriberto, eu concordo com a Ellen as coisas boas que tem no SUS, está certo, são inegáveis, elas são pouco reconhecidas, é, é bom que a gente perceba isso, elas são pouco reconhecidas e a, a população brasileira se acostumou a ver o SUS através dos seus problemas, tá certo? das suas dificuldades, principalmente no âmbito hospitalar. Se você perguntar a dez brasileiros assim de diferentes idades, de categorias sociais, culturais, econômicas, está certo? Cerca de oito desses, 80%, seguramente vão dizer, que é um cacoete já, que, que foi adquirido, dizer que a saúde pública no Brasil é um caos. Que é uma maneira fácil de você categorizar a saúde pública, né? e sem precisar de mais explicações. O problema do SUS, tá certo? E, a, e a sua grandeza, que eu diria, é que ele é um sistema moderno, que adotou alguns princípios, como por exemplo a integralidade, que eu acho que é a coisa mais interessante que se tem, que você está buscando fazer promoção, prevenção, diagnóstico e tratamento, tá certo? reabilitação, visita domiciliar, você está fazendo, tratando os pacientes, está certo? Com a chamada terapêutica paliativa, que a gente chamava antes de fora de possibilidade terapêutica, enfim. Todo esse conjunto que compõe a saúde integral. E só é visto, na realidade, a deficiência na área hospitalar, que eu acho que passa a categorizar a saúde como um problema muito importante, só vê como problema, e quando necessário, rádio, televisão, jornais, revista mostram realmente a situação difícil na área hospitalar. Por quê? Porque você não tem a integração com a atenção básica, a atenção intermediária né, e a atenção hospitalar. E as dificuldades também que tem o SUS, está certo, em relação, que é um dos seus problemas mais sérios, que é o financiamento, que a gente pode chamar de subfinanciamento, e a gestão, que eu acho que é dos problemas internos do SUS, esse é um dos maiores. E um outro que a gente precisa discutir depois, não nesse ambiente aqui somente, mas em todos os ambientes, é no sentido de discutir o um modelo assistencial, que eu acho que isso é uma coisa extremamente importante na atual conjuntura. Marcos mandeli? Pois não. É, eu começaria pegando o gancho do que, que Geniberto fez com o princípio da integralidade, é, chamar atenção também para o princípio da universalidade, que fez a inclusão de milhões de brasileiros que, se você não tivesse o SUS, estariam desprotegidos completamente de qualquer ação ou serviço de saúde. Agora, apesar dessa melhoria significativa de indicadores epidemiológicos, né, a gente assistiu uma redução bastante sensível dos do índices de mortalidade infantil, a gente, das doenças imunopreveníveis, das taxas de, de, de desnutrição de crianças que, que tiveram avanços substanciais, a gente percebeu e assistiu também a reincidência de doenças tais como a cólera, dengue, etc., e a introdução da, do, de, de novas doenças frutos de um processo de globalização como a Zika e a chikungunya, em que o sistema ele mostra a incapacidade de por ele sozinho dar conta desse conjunto de problemas que existem eh, desse quadro epidemiológico que se apresenta no Brasil. Isso porque a, a melhoria do estado geral de saúde ele não depende de um setor específico ele não depende exclusivamente da saúde ele depende da implantação de uma série de políticas e ações é, de natureza pública que tragam impactos para a redução daquilo que determina o problema de saúde. Né? E isso, de um modo particular, por exemplo, eu poderia citar o saneamento básico, onde, se você tem um significativo número de pessoas hoje, de contingente populacional, que tem acesso à água, nós temos uma população de 75% que não tem. Destino adequado de dejetos. E o que, que um, um, uma falha dessas, por exemplo, que não é uma questão exclusiva da saúde resolver, mas é um, é um conjunto maior de atores que estariam envolvidos nisso, é, traz uma série de consequências. É, começa pela cadeia de problemas de, de esgoto a céu aberto até a, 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 a poluição de mananciais, em função de outras formas de você fazer um destino inadequado de dejetos. Isso seria um primeiro ponto. Né? E chamar a atenção que também que, quando, quando se, se batalhou pela questão da reforma sanitária, havia uma clareza de que essa reforma, ela não seria exclusiva e não estaria sozinha. Ela, ela era parte de um conjunto de mudanças estruturais que a sociedade esperava que se fizesse, que era uma reforma agrária... Uma reforma política, uma reforma do sistema educacional, uma reforma do sistema universitário, uma reforma ou uma visão outra é, da ocupação do espaço urbano, etc. Tudo isso que, na, na realidade, a gente não, não, não viu acontecer. Né? Nós vimos um setor que se organizou politicamente, talvez mais forte do que os outros, e nisso daí ficou sozinho, amargando todas as consequências de outras políticas que não estão na área da sua governabilidade, mas que afetam a questão da saúde de uma maneira geral. Isso do ponto de vista externo. Eu acho que do ponto de vista interno, eu concordo também com o que o Janiberto colocou. Nós temos um modelo de gestão que ele tem que ser definido com maior clareza em relação às atribuições dos vários níveis, Federal, a União, os estados e os municípios, e as suas responsabilidades, e, enfim, todo um conjunto de funções e, e responsabilidades que você teria nesses três níveis. Né? Rever os instrumentos de tomada de decisão, a gente discute muito no observatório a questão dos, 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 das, dos excessos de instâncias colegiadas que você tem no sistema e que podem se tornar um empecilho. A, a, a tomada de decisões ágeis em relação a determinados problemas. E eu colocaria mais um, que era da capacidade dos gestores dos sistemas de saúde, que a gente sempre fala muito da gestão, mas essa gestão está qualificada ou não está qualificada para exercer as funções para as qual elas existem. Né? O outro é o modelo de financiamento, que, a despeito da vinculação ou não de receita, que isso é um outro assunto, ela seja capaz de dar conta de todos os níveis de problema que a gente enfrenta. então, por exemplo, é, tem, há muita discussão da questão da vinculação ou não, mas não há, há pouco, há pouca discussão em relação ao que deve ser feito e à necessidade de recursos para fazer o que deveria ser feito. que eu acho que daí está o, o grande ponto. uma conformação de modelos assistenciais com capacidade resolutiva e de qualidade, né que também ele, ele tem como foco de atendimento o cidadão e não as instituições que gerem esses sistemas. que Normalmente a gente tem o, o viés de tratar a solução pelas instituições, mas com foco nessas instituições e não nas pessoas. Eu acho que isso aí seria uma grande, uma, uma grande, um grande ponto que deveria ser, ser especificado. E que considerasse, evidentemente, o, o quadro epidemiológico local. Porque uma coisa é você tratar questões de saúde que estão no, no, no nível de, de um município com 3 milhões de habitantes, 5 milhões de habitantes, 20 milhões de habitantes, e outro são cidades com menos de 20 mil habitantes, que tem uma realidade completamente diferente. E, por último, um modelo de apoio à inovação científica e tecnológica voltado para prospecção e para resolução adequada de problemas de saúde no, nesse nível local. Acho que essa. Era a configuração, o quadro geral que eu vejo. É, pelas respostas de, dos nossos convidados, a gente vê que existem é, duas dimensões importantes é, para a gente melhorar o SUS: né? o, o financiamento e a gestão, e outras dimensões, como saneamento, etc. Eu perguntaria: estamos chegando já no final do primeiro bloco, e eu perguntaria ao doutor Geniberto nesse último minuto do primeiro bloco, quais seriam as prioridades que devemos ter para melhorar o sistema? Eu acho que é difícil é, instituir, assim, uma, uma prioridade né, absoluta. Eu diria que, claro, que o SUS precisa de mais recursos, precisa de financiamento, ele precisa de um modelo de gestão que, se, que justifique o aporte de mais recursos, e para isso ele precisa ter um modelo assistencial coerente com os seus princípios. Então, você não define mais medicina apenas como uma coisa do lado individual ou do doente. Você tem um sistema que tem que ser direcionado para as pessoas. Eu acho que a partir desse arcabouço aí inicial, a gente pode abrir uma série de discussões. Vamos fazer um rápido intervalo e voltaremos. É, com os nossos três convidados nesse painel A Saúde Pública no Brasil. Voltamos então para o segundo bloco do painel A Saúde Pública no Brasil. Doutora Ellen, a senhora podia é, detalhar Dentro das duas dimensões que são entraves para que a gente tenha um sistema único de saúde melhor, é, o financiamento e a gestão, podia detalhar quais seriam as medidas que a gente deveria ter como prioridade? Na verdade, assim, acho que medidas é, é, é uma discussão muito ampla e a gente pessoalmente, eu não seria capaz de indicar né? eu seria é, é, alguma coisa assim, uma direção mais definida. Eu acho que é um assunto que precisa ser discutido agora. O é, que me, me parece que seja importante comentar é que quando a gente é, destaca né, que os dois problemas, as duas, os dois pilares que realmente é, hoje são impeditivos para desenvolvimento, bom desenvolvimento, do sistema público de saúde, né, vamos dizer assim, é, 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 já foi dito aqui é gestão e financiamento. E o que eu poderia acrescentar em relação ao que já foi comentado é que a, a, a distância, né, o, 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 a lacuna que existe entre o que se gasta hoje em termos de saúde pública que de 2015 foi alguma coisa da ordem de 240 bilhões de reais entre é, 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 o, o Estado Nacional, os estados e municípios, é, ele, não, ele não chega à metade do que seria necessário, de acordo com, os, com as estimativas da Organização Mundial de Saúde. Eu acho, na minha opinião, eu li com os, os critérios pelos quais a, a Organização Mundial de Saúde ela estima a necessidade de, de recursos para manter um sistema de saúde é, de, de, com uma qualidade necessária. Eu, a, o modelo me parece muito responsável. Então é, é muito dá para se levar realmente em consideração o que a, a, a OMS propõe e se nós fôssemos levar em consideração o que a OMS propõe nós precisaríamos mais do dobro do que é aplicado atualmente para cumprir a Constituição, quer dizer, para dar assistência desde o mendigo até o senhor Roberto Setubal, se não me engano, do, do ban, o banqueiro lá. Então nós, nós, nós para cobrir os hoje, um pouco mais de 200 milhões de, de brasileiros, com um único sistema, né, pra, pra, para que ele, a, a cobertura realmente fosse é, é, completa de, de toda a população, nós precisaríamos mais que dobrar o que, o que gastamos hoje. Isso de acordo com estimativas da OMS. Daí a gente vê a distância que nós estamos para que se cumpra. É, Conforme a Constituição, né, como direito de todos, independentemente de classe social ou, ou condição econômica, é, para que se cumpra a, a, a saúde como direito de todos. Então, esse é um problema que realmente precisa ser pensado em profundidade. Nesse momento, está se falando em desvinculação é, é um caminho para redução de, né, no, no aporte de recursos para saúde quando na, na realidade nós precisaríamos aumentar e muito. E eu acho que também é, é uma discussão que tem que ser posta. É, como se obter mais recursos para a saúde e de que forma ele seria, esse processo seria conduzido. Mas esse é um, é um assunto que ele é bastante longo. Em relação à a, a, a questão da gestão, me parece... Que a gente tem problemas ou, ou algumas discussões também que precisam ser feitas, porque o nosso modelo, o nosso desenho, o que, tá, o, o que está proposto, é, inclusive é, colocado na Constituição, ele foi desenhado, ele foi gestado no final da, da década de 70. Uma condição demográfica completamente diferente da que temos hoje. Uma condição econômica completamente diferente da que temos hoje. A faixa etária mudou, a condição tecnológica completamente diferente. E baseado em alguns modelos que hoje estão em crise ainda que tenham toda uma história, né? e a gente pode citar os, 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 a própria Inglaterra, mas e os que se seguiram, Portugal, Espanha, aqueles que tentaram seguir o mesmo modelo, estão em crise. Então, nós estamos ainda sem conseguir implantar, com uma lacuna de recurso grande, com um modelo gestado há cerca de 40 anos atrás. Quer dizer, eu acho que precisaria ser revisto esse conjunto de conceitos para que pudéssemos fazer essa adaptação para um, uma, uma atualização, vamos dizer, sem perder, obviamente, o espírito humanitário e, e, e da integralidade colocado pelo professor Geniberto, sem que se perca isso. Como é que a gente pode rever? Né? Ou fazer uma. O pessoal da, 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 da informática, um upgrade disso aí. Né? É, basicamente era o que eu gostaria de comentar. Professor Geniberto, é, eu gostaria que comentasse sobre a dimensão da, de recursos humanos de profissionais da saúde, incluindo médicos, enfermeiros, dentistas, fisioterapeutas, nutricionistas e outros. É, Sobre o ponto de vista qualitativo, nós estamos bem, e sob o ponto de vista quantitativo, é, quais seriam os nossos calcanhares de Aquiles? Porque tivemos recentemente o programa Mais Médicos para levar médicos para municípios que não conheciam essa figura profissional importante. É, qual a sua, a sua opinião sobre isso? Eu acho que, Isaac, do ponto de vista qualitativo, eu diria que a gente vai muito bem. Eu acho que os profissionais estão bem formados, o acesso à informação, a velocidade de mudanças de conceitos científicos e de adoção de novas tecnologias, tecnologias, ele se faz numa velocidade bastante satisfatória. O problema é o seguinte: é que a, a, o a atenção médica, né? A atenção médica essa, desse espírito assim global, ela mudou e mudou muito. E eu a impressão que se tem é que os sistemas, os sistemas de saúde, eles não acompanham com a velocidade que seria necessária, isso aí. Se você tiver, por exemplo, uma pirâmide em que ela represente o momento da era industrial, você tinha nos profissionais de saúde, basicamente nos médicos se tinha atenção primária, secundária e terciária, ela era uma coisa inerente aos profissionais de saúde. Na era da informática, na era da comunicação, isso muda de uma maneira extraordinária. Hoje, o paciente chega no seu consultório, chega no centro de saúde, onde seja, ele tem um nível de informação que ele cobra isso aí. Então ele conversa com seu vizinho, ele conversa com seus familiares. Com outras pessoas que são da área da saúde, mas não necessariamente médica, então ele inverte essa pirâmide. E hoje, o atendimento, a atenção que você faz às pessoas, né, ele não é mais na dependência somente dos profissionais de saúde. O profissional de saúde entra nessa pirâmide invertida, ele entra lá naquele ápice que está para baixo. Aí você vai precisar de um profissional. Isso é uma coisa fundamental e que, às vezes, um sistema. Muito grande, e você lembrou aí, por exemplo, o Mais Médico. Muita gente discute o Mais Médico do ponto de vista da presença de médicos cubanos no Brasil. O que, a meu ver, é um retorno absolutamente inadequado aos tempos da Guerra Fria. Você vai olhar Cuba tá certo? de uma maneira como se fosse uma ameaça, tá certo? pelo fato de ser um país socialista e, e também comunista, se é quem desiste esse comunismo, né? que eu acho que ele, ele foi realmente extinto com, a, com o debacle da União Soviética. Mas se você for olhar o seguinte aqui, é o que levou a essa chamada do, dos mais médicos é exatamente o seguinte, o Sistema Único de Saúde, ele chegava aos seus 25 anos de, funcio de funcionamento sem que todos os municípios tivessem contemplado. Ora, um dos pilares... Desse sistema único de saúde era exatamente a municipalização. E você tinha cerca de 800 municípios sem médico. E os prefeitos fizeram o um movimento perguntando: cadê o doutor? Cadê o médico? Então o governo respondeu, foi lá na sua gavetinha, puxou lá naquela coisa de soluções: olha, vamos fazer o mais médico para colocar médicos onde eles não existem, já que a reclamação era essa. O que, do ponto de vista do sistema único de saúde, mereceria uma reflexão muito séria né? se, se esse sistema ele tem que ser mais aberto à sua autocrítica. Então, o, o, a história do Mais Médico é essa. Agora, a impressão que eu tenho é que vão fazer tudo para que o sistema Mais Médico ele seja extinto que esse governo provisório que está aí, que não está agindo como governo de transição o governo provisório ele tem uma preocupação de extinguir, tá certo? de uma maneira assim muito cruel eu diria, alguns projetos, né? Alguns projetos na área social e que realmente vai fazer o Brasil recuar. E curiosamente ele tem ele tem o nome de um, um salto para o futuro. Eu acho que é um salto no cuidar, é um salto para o, para o passado porque esses direitos adquiridos, como por exemplo o próprio SUS, ele passa a ser, a Ellen falou isso aqui muito bem, né? quando você disse assim, olha, não vai ter dinheiro para tudo, onde é que você vai cortar? Na área social. Então tem uma ameaça aí muito clara, está certo? É uma pena que esteja existindo, né? mas a gente tem que pensar exatamente assim. É preciso que o sistema de saúde ele seja capaz de interpretar os novos tempos, está certo? E é preciso também que a sociedade como um todo ela seja esclarecida uma educação para a cidadania para dizer alguns temas como meio ambiente não é para brincar com o meio ambiente Está aqui esse belíssimo globo que está representado aí ele está ameaçado o sistema de saúde ele tem que funcionar cada vez melhor e as pessoas que têm uma visão mais mas assim restrita do problema, ela atende vamos cortar alguma coisa Sim, vamos cortar na área da saúde, vamos cortar na área da educação. a educação então nem se fala, você não pode mais fazer educação como você fazia no século passado. A entrada no século XXI impõe que a gente tenha realmente essa preocupação de se atualizar eu posso colocar uma colher nessa discussão, claro eu, eu, para mim é o seguinte a questão qualitativa ela, ela, ela supera, ela, ela, ela hierarquicamente vem na frente do quantitativo. Se a gente for pensar dados, por exemplo, concretos de Brasil hoje, a gente vai ver que é o seguinte, que você tem a OMS preconiza um dado de 25, 25 profissionais para cada grupo de 10 mil habitantes. E o Brasil cumpre isso tranquilamente. Agora, como é que se dá essa distribuição desses profissionais no território nacional? Essa é a questão. Enquanto você tem índices de. de não sei quanto, é, eu, eu tinha até anotado isso, era um, era um, é, na, na área urbana ela, ela tenderia a, a chegar num, num nível seis vezes maior do que chega na, na, nos municípios com menos de 20 mil habitantes. Que são a maioria absoluta, 75% dos municípios do território nacional, apesar de ter 25% da população. Então, para 75% da população, talvez a distribuição se dê de uma maneira mais. É, é, estão na, na área urbana. Mas esses números que se apresentavam, a gente viu que, por exemplo, é, esse, esse diferencial entre a área, entre municípios com menos de 20 mil habitantes e municípios acima de 20 mil, que é a grande maioria, em termos de população. É, é, num, num determinado período, essa tendência foi de que essa distância aumentasse. Você teve uma redução, inclusive, de profissionais de saúde nessa, nesses municípios com, com menor população, né, com densidade populacional menor. E, mais uma vez, assim é, a questão, por exemplo, que eu queria colocar um pouquinho do que a Ellen também falou, é, da, da, da questão gerencial. Acho que nos falta capacidade gerencial, né? e, e, e a, a gente sempre discute isso lá no observatório, mesmo algumas questões que é o seguinte que você tem gestão como um discurso, mas você tem uma prática que não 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 não, não se coloca como tal, né? quer dizer, ela, ela é incompatível, ela é dicotômica em relação ao que ao que se tem de fato. É, estamos em, então é, encerrando o segundo bloco, faremos é, um breve intervalo. E retornaremos com o painel A Saúde Pública no Brasil. Vamos então dar início ao terceiro e último bloco no nosso painel: A Saúde Pública no Brasil. E eu gostaria de aproveitar o comentário do professor Geniberto. No sentido de que, dependendo da mobilidade, da instabilidade política, nós podemos ter retrocessos, como temos uma ameaça atualmente de termos menos recursos, avançarmos menos para termos alcançarmos os objetivos do SUS. E eu, pedi, eu pediria a opinião dos nossos três convidados: que tipo de garantia a gente poderia ter estabelecer o um paradigma no Brasil no sentido de se prevenir esses altos e baixos, esses avanços e retrocessos? Doutora Ellen, qual é o seu comentário? A, a Constituição já dispõe sobre a necessidade, sobre os percentuais a serem aplicados, Quer dizer, é uma, é uma, a quantia a ser gasta em saúde, ela é vinculada, entretanto, a gente vê que em situação mesmo de um, de um governo de interinidade, você consegue é, manejar essa, essa, esse, essas colocações Constitucionais, quer dizer, não, é, não é qualquer colocação, no sentido de é, promover uma redução, se fosse para promover aumento, não, não seria problema, mas para promover uma redução é, no, no aporte de recursos para a saúde. Do ponto de vista teórico, tá, o, que, o que tem alguma coisa colocada em literatura é que, é, literatura europeia, e países menores que o Brasil, então a gente tem que sempre fazer essa, essa referência, é no sentido de que haja uma tributação específica. Todo local onde, isso de um modo geral, quer dizer, é uma observação, é uma observação de literatura, locais onde o recurso para a saúde, para financiamento de saúde, ele sai do tesouro como um todo ele é de um modo geral vulnerável a essas variações ah, o, do ponto de vista teórico quer dizer a, a, haveria que ter uma tributação específica para a, cobrir os gastos com saúde essa seria uma maneira de se proteger no caso do Brasil por exemplo a gente tem uma uma, uma história recente que confirma isso se criou a CPMF, foi uma, um, um esforço enorme, que lá o professor Adib Jatene se, se cria a CPMF para atender a, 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 as necessidades de saúde e, no entanto, metade do que era recolhido era desviado para outros assuntos diferentes da saúde. Quer dizer, caiu no erário, ele pode ser utilizado para qualquer fim. Do ponto de vista teórico, pelo menos, quer dizer, a, a alternativa seria você ter uma tributação específica para a saúde. É, Mandeli você como planejador, Exato. quais seriam as couraças para proteger uma política de, de longo prazo é, na saúde? Eu acho que o, o Brasil vive, não é de hoje, uma crise é, de planejamento governamental. Eu acho que... Falta um projeto é, que seja politicamente discutido, tecnicamente sustentável, né? também politicamente sustentável, é óbvio, mas que ele, ele seja uma matriz para que você pode ter pequenos desvios de rota, mas nunca tentar fazer um, ou dar um cavalo de pau com um transatlântico, como a gente às vezes denota nas políticas nacionais. Então... Eu acho que a retomada, por exemplo, de um processo de planejamento né, efetivo no país seria uma condição para que, a partir de políticas públicas muito bem trabalhadas, você tivesse os dirigentes de plantão é, com a função de fazê-las acontecer, e não de estar mudando ao seu bel prazer. Eu acho que esse é o, é o ponto essencial da questão. Geneberto, sua opinião. A gente se deveria se perguntar o seguinte, por que que Brasília foi feita, conseguiu fazer dentro do seu cronograma previsto, e ela foi inaugurada em 1960, lembrando que o governo Juscelino ele começa em 1956, 57, 58, 60, quer dizer, 60 já houve a eleição, mas Brasília em abril inaugurou. Por quê? Porque naquela época... E naquele governo Juscelino você tinha que a disponibilidade de recursos era direcionada indústria naval estradas hidrelétricas Brasília quando é que isso acabou isso acabou com o processo de redemocratização quando se fez a Constituição de 88 isso foi extinto você pegava aquele bolo de recursos Ellen falou, acabou de falar isso agora sobre a CPMF tá certo mas, a meu ver, o que mais me espanta na CPMF não é o fato dela ter sido desviada, em lugar de corrigir o desvio, foi extinta a CPMF. Ela não só foi extinta, como ela foi comemorada efusivamente pelo Congresso Nacional. Então, aqueles que dizem que estão preocupados com os recursos para a saúde, etc., eles comemoram quando você tira 40 bilhões anuais para a saúde. Então, esse direcionamento, que ele acabou com a nova Constituição, é exatamente uma forma de você ter, quando você tem força política reivindicatória, você puxa dinheiro para aquele setor. Quando você não tem essa força reivindicatória, você vai passar dificuldades, porque essa distribuição obedece a um critério que a gente não sabe qual. Então, a causa fundamental é exatamente essa. Você consegue fazer os seus projetos, no caso as metas de Juscelino, porque ele conseguiu fazer. E conta-se um detalhe, eu acho que não é uma coisa anedótica, que alguém do FMI, veio um grupo do FMI, para dizer ao presidente Juscelino, você não poderá construir Brasília. Ele mandou o pessoal embora, diz até, como era um homem extremamente educado, era médico, inclusive. Ele teria falado alguns palavrões e botou o pessoal para fora. Disse, eu vou fazer e conseguiu fazer Brasília. Não fosse isso, talvez a gente estivesse aqui hoje, conversando, dentro de uma cidade que a gente gosta cada vez mais, que tem uma concepção urbana interessante. Então, eu acho que fazer essas coisas direcionadas quando a lei maior impede é uma coisa extremamente difícil. Eu queria lembrar aqui e elogiar o que aquilo, aquilo que o Adib Jatene conseguiu fazer, que foi a CPMF. Foi um esforço impressionante, que ele jogou todo o prestígio que ele tinha como médico, cientista, cirurgião, e ele conseguiu trazer. E o pessoal assim acabou com isso e trouxe dificuldades imensas para o setor saúde. É, Mandeli, parte da população brasileira é atendida pelo SUS e parte da população brasileira pelos planos de saúde. Como é que você faz uma prospecção nos próximos dois cinco anos, já que atualmente muitas pessoas não conseguem é, pagar esses planos de saúde. Como é que para onde está o caminho é, dentro dessa é, é, plano de saúde e SUS? Zé, eu, eu, eu sempre tive, desde a, da, a da Constituição de 88, a ideia é clara que os planos de saúde eram complementares, né? ou suplementares, eu não sei qual é a expressão exata e correta tecnicamente para denominá-los, mas, de certa forma, eles seriam uma complementariedade, e hoje a tendência é que eles se tornem substitutivos, que é uma coisa, para mim, gravíssima, porque isso. Isso uh, representa um, uma, um, um abandono da responsabilidade do Estado em prover determinado tipo de serviço, que ele está entregando para terceiros por questões, como a gente falou, é, de, de sub, subfinanciamento do setor, ou mesmo da incapacidade de gerir os seus próprios serviços. Eu acho que é, isso daí... Tem, tem coisas no bojo dessa questão que são, para mim, bastante é, difíceis de serem resolvidos. Né? Uma delas, por exemplo, é, é, é a busca da eficiência do próprio serviço público. Quer dizer, quando a gente fala em eficiência, parece que é uma palavra proibida. Né? A gente não pode falar em eficiência porque é, é uma coisa privada. Mas eu acho que tinha que se buscar isso também dentro do serviço público. E a eficiência não se busca simplesmente. Delegando para terceiros aquilo que seria a função do Estado. Para mim, é o fortalecimento do Estado nesse nesse, nesse viés da, da prestação de serviços de saúde adequados para uma população que não teria necessidade nenhuma de estar sendo é, a, instada a, a recorrer a planos de saúde para ter uma qualidade de, de prestação de serviço adequada. Infelizmente parece sim. que é a tendência. Né? Certo. Sr. Geniberto, você lembrou muito bem o piononismo do Juscelino Kubitschek. E é, aqui em Brasília nós é, temos uma experiência na área da saúde que é o sistema SARA, que é, já é exportado para alguns outros estados brasileiros. Como é, como é que você analisa esse modelo do. Sistema Sara, é, que é, é, no sentido de ele poder ser expandido para outras regiões do Brasil. Eu trabalhei no Sara e foi uma coisa muito marcante. Assim, eu saí da Universidade de Brasília, eu ia para o exterior, mas acabei aqui no Sara, aqui mais pertinho. Eu diria que o Sara e outros modelos da área da saúde, de outras áreas de pesquisa, etc. Eles são modelos para escapar exatamente daquilo das garras, tá certo, da, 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 das limitações estatais. Essa, essa lei de responsabilidade fiscal ela é feita, ela foi feita exatamente para não deixar o estado funcionar. Aí você vai dizer: "Ah então você é a favor da irresponsabilidade fiscal? Não, eu sou contra a lei da responsabilidade fiscal. Eu acho que devia ser revista esse negócio de fazer as licitações, quer dizer, você não deixa o Estado funcionar, você cobra e você processa e às vezes até condena gestores públicos que não são exatamente desonestos, mas ele preocupados com essa funcionalidade. Essa objetividade aqui que o Mandelli coloca muito bem... Eles querem fazer aquele negócio de qualquer jeito, que é importante fazer, e eles são amarrados por alguma coisa assim. É uma lei que não deixa ninguém. É, é, como é que chama isso? Era, seria. É, não cumprir essa lei. Essa lei é de um cumprimento obrigatório. Não existe essa lei. Então, ela, o que ela acaba fazendo é não deixar funcionar. O SARA foi uma coisa extremamente inteligente, era uma fundação das pioneiras sociais. Com o processo de redemocratização, com a nova Constituição, ele passou a ser uma associação das pioneiras sociais, porque eles descobriram uma forma de praticamente congelar e engessar as fundações. Então, a associação ela pode contratar pessoas competentes, ela pode estipular salário, ela pode fazer coisas, porque tem um negócio chamado fé pública: se você erra, você é punido. E não aquela pretensão, que eu não sei de onde tirar isso, eu vou fazer uma lei para não deixar ninguém transgredir a lei. Então, eu acho que o modelo Sara é alguma coisa a se pensar. Doutora Ellie, é, na minha é, opinião, é, as crianças é, na primeira infância, é, que é, é um período absolutamente fundamental é, para. Tanto para a, a, as conexões neurais, processo cognitivo, é, a, a, as imunizações, a nutrição. Como é que a senhora vê a, a, a atenção à primeira infância, à criança de zero a seis anos no Brasil? Como é que a gente poderia melhorar isso? Eu acho que melhorando a atenção primária como um todo, né? Eu acho que a criança é parte de um, de um, de um, de um sistema é, de, de, de de atenção primária que precisa ser aprimorado e valorizado. Eu acho que se se, se se melhora a atenção primária, necessariamente nós vamos melhorar. Sempre lembrando que a gente tem obtido, se nós compararmos a mortalidade infantil brasileira de 30 anos atrás com a atual, a gente vê que nós tivemos, volta a insistir, avanços com certeza eles tiveram. Agora, pode se melhorar? Pode se. Como? Aprimorando a atenção primária. Eu acho que o programa de saúde da família, ele está aí para para mostrar, né, e há vários trabalhos mostrando que a repercussão e a, o impacto que traz sobre a saúde da criança, porque o senhor destacou, mas de um modo geral para a melhoria da saúde como um todo, né, amenizar custo e dentro outras coisas. Mas acho que base, base... Fazendo da atenção básica e da prevenção uma prioridade de fato, de não fato. somente de discurso, né, como a gente vê muito. Né? Eu acho que aprimorando a, a prevenção primária, com certeza. Né? Bem, estamos já chegando ao final do nosso painel, mas eu gostaria que, nesse minuto final, professor Geneberto, é, você pudesse dar uma mensagem para os jovens, porque o Movimento 2022 Brasil Queremos quer envolver os... Jovens nessas reflexões para achar caminhos para um Brasil melhor. Qual a sua mensagem para os jovens? Eu tenho muita fé, está certo, de que as coisas possam mudar e mudar para melhor. Eu acho que a gente tem que preparar um país melhor em relação a tudo aquilo que está acontecendo. Eu acho que a gente precisa fazer para essa juventude, que aliás eles já estão fazendo isso, sem que ninguém praticamente oriente. Você saber usar melhor a tecnologia de uma maneira mais racional, a tecnologia fazendo parte de um aprendizado e colocar essas crianças numa perspectiva tá certo, de mais tolerância, de mais entendimento, aceitando melhor a diversidade. Isso vale em relação a, a, a negros, a, a, a mulatos, a brancos. Quer dizer, esse é um país miscigenado. É, não ter preconceito em relação a, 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 a regiões, as macro-regiões brasileiras, quer dizer, o Sul seria melhor do que o Norte ou o Nordeste, essas coisas que a gente, às vezes, vê de maneira assim, com grande espanto, e dizer o seguinte: que eu acho que é a escola, basicamente, que ela tem que educar a criança, mas lembrar que é exatamente a família aonde você tem a ideia clara, do que, que é uma formação, do que, que é essa, essa, esse repasse de alguns princípios, está certo? Então a escola e a família elas têm que atuar juntas nessa formação, mas a escola tem que ser muito mais ambiciosa, a escola tem que rever o problema da seriação. Eu vejo crianças que você colocando obrigatoriamente primeiro ano, segundo ano, etc., vai ser ruim para ela porque ela tem. Outro ritmo, outra visão, e isso está sendo cada vez mais evidenciado. E essa geração ela tem que reivindicar isso com toda força para dizer aos adultos: Olha, nós queremos o professor como instrutor, como a pessoa participante. Vamos acabar com esse negócio do birô do professor, os alunos lá ouvindo, acabar praticamente extinguir. A aula teórica ela vai acontecer quando necessário e botar os alunos para aprender e fazer talvez o seu projeto, Isaac, de dar a iniciação científica de maneira muito precoce. Após os três anos, tá certo? a criança começa a aprender e a maneira mais clara disso é introduzir também que é a ideia de um grande amigo, Francisco Botelho, que ele diz o seguinte: a tecnologia de informática ela tem que fazer parte do currículo. Da educação básica. Isso vai mudar completamente. E a gente ser mais exigente, tá certo? Em relação a essa formação. Tem que mudar muita coisa e isso precisa ser mudado. E eu acho que, nesse momento atual, falando em termos de Brasil, né, uma coisa mais específica uma de... desideologização. <laughs> a palavra complicada é uma a redução dessa ideologia. É, eu acho que a, essa turma que está chegando aí tem que abdicar do de que lado eu estou e pegar o que for bom, seja de que lado for. Eu acho que esse, nesse momento isso é uma coisa bastante importante também. Não interessa de que lado veio, queria... se for bom, que seja. Que seja. Eu queria agradecer, então, Isaac, esse interesse que tem se demonstrado pela saúde, eu acho que é, um, é uma coisa importante, agradecer aí a, a toda a equipe pela, pela paciência, tá certo? E que a gente vê o seguinte, sempre que a gente discute alguns temas, a gente abre uma série de outras possibilidades, e que isso, de alguma maneira, tenha continuidade, e essa interação com o público, ele possa realmente cobrar de todos nós aquilo que a gente está Falando para ver se tem ou não consistência e se está chegando bem a essa população. Queria agradecer então a você. Bem, quem agradece sou eu, a, a presença da Helen Freitas, Geniberto Paiva Campos, Marcos Mandelli, e é, nos encontraremos numa próxima oportunidade. Você acabou de assistir um painel do 2022, O Brasil que Queremos, sobre saúde pública. Para rever este programa, acesse o site www.2022brasil.org.br. E se quiser enviar sugestões e perguntas relacionadas à pauta do debate de hoje, escreva para 2022brasil@gmail.com. Nós ficamos por aqui. Até mais.